Eu não consigo. E deixe-me dizer que acho extremamente injusto o que estão a fazer. Curioso. Porque parece que foi o Luís que publicou aquelas fotos, não é verdade? Quais fotos? De que é que me está a acusar agora? Mas ninguém teria interesse em alimentar boatos sobre mim ou sobre os meus alegados filhos. O Sr. Padre não está bem. E talvez tenha sido por isso que os surpreenderam. Já pensou nisso? Sabe perfeitamente o que é que estou a falar, não sabe? Decididamente não está bem, Sr.